E aí galera, eu sou o Rafael Nishiura, da cidade de São Caetano do Sul, e hoje estou aqui para julgar a Batalha do Pier, as quartas de finais. Do meu lado aqui, Diogo Arlindo, e desse lado, Eric Fossati. Que é isso? Vencedor é Diogo Arlindo. Valeu. Parabéns, mano. Style. Ui.